Olá, meus amigos e amigas, olá aposentados e pensionistas que já estão acessando o nosso canal. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live, a mais um Boletim Informativo INSS aqui no canal dos aposentados e pensionistas. Estamos chegando hoje com novas informações para todos vocês, uma notícia maravilhosa para você que é aposentado ou pensionista, é para comemorar, pessoal. Informação diretamente do site G1, a gente vai acompanhar agora que notícia é essa que saiu para todos os aposentados e pensionistas, uma nova medida que vai liberar mais dinheiro agora para quem é beneficiário do INSS. Vamos acompanhar essa informação em detalhes, quem é que vai receber, quando é que vai começar essa nova medida anunciada já pelo governo federal para você que é aposentado ou pensionista. Então eu já quero começar aqui a nossa live agradecendo pela presença de todos vocês, amigos e amigas, que gostam aí de se manter sempre bem informado, que já estão ligados, né, nas últimas notícias. Então obrigado pela presença e, claro, eu quero convidar você que chegou agora, aposentado, pensionista, meu amigo, minha amiga, que recebe algum benefício do INSS, seja bem-vindo ao nosso canal e, claro, inscreva-se, ative o sininho das notificações também para não perder nenhuma notícia, nenhuma novidade, porque a gente traz informações todos os dias aqui pra vocês, tá certo? Mas vamos lá, minha gente, sem enrolar, porque o assunto de hoje é muito bom, pegou todo mundo de surpresa, mais dinheiro para aposentados e pensionistas. Informações diretamente do site G1 e você vai acompanhar agora os detalhes dessa informação. Por isso não saia daí, nosso editor vai soltar a vinheta de abertura e já já eu estou de volta aqui com vocês. Bora pras notícias. Certo, meus amigos e amigas, estamos de volta, vamos começar com as informações aqui diretamente do site G1, uma notícia boa para aposentados e pensionistas. Nós vamos falar de pagamentos do INSS aqui para vocês, então eu quero que vocês já vão participando aí, escreve a sua cidade, né, de onde você está nos acompanhando e bora lá. Informação de última hora sobre o aumento no salário dos aposentados e pensionistas, tem uma surpresa, um aumento que é maior do que o esperado. Após encerrar o pagamento da segunda parcela do 13º salário de aposentados e pensionistas na última terça-feira, junto com os benefícios referentes a maio, o INSS vai começar no dia 24 os pagamentos dos benefícios referentes ao mês de junho. O calendário leva em conta o número final do cartão do benefício, sem considerar o último dígito verificador que aparece depois do traço, né? O famoso NIS. Atualmente, pessoal, mais de 36 milhões de pessoas com direitos a benefícios do INSS no país, tá? Mais de 36 milhões de pessoas recebem, então, benefícios do INSS, e mais de 60% desses 36 milhões recebem um salário mínimo. Para quem ganha o benefício no valor do salário mínimo, o piso nacional passou para R$ 1.212 desde o dia 1º de janeiro de 2022. Por lei, aposentadorias, auxílio-doença, auxílio-reclusão e pensão por morte pagas pelo INSS não podem ser inferiores a um salário mínimo. Agora você vai ver uma matéria aqui bem rápida, tem um minuto, exclusiva, direto do site G1 para vocês, sobre o aumento do salário mínimo para os aposentados, né, para vocês entenderem como está funcionando agora. Na sequência desse vídeo, eu volto aqui para trazer para vocês a grande novidade que o INSS anunciou, um novo reajuste no salário dos aposentados. Você vai ver quando que vai começar e qual será o novo valor que o Instituto vai pagar para você. Acompanhe na tela e já já eu retorno aqui com essa surpresa para vocês. Confere aí. Foi publicado hoje no Diário Oficial da União a portaria que reajusta os benefícios do INSS. Aposentados e pensionistas vão ter reajuste de 10,16%. Isso a partir de 1º de janeiro deste ano. Esse índice aqui que a gente vê no telão, 10,16%. Por lei, esse índice é definido pela variação do Índice Nacional de Preços ao Consumidor. Aí o teto das aposentadorias, ele passa para R$ 7.087,22. E o valor mínimo dos benefícios sobe agora para R$ 1.212, ou seja, um salário mínimo. Os segurados que começaram a receber a partir de fevereiro do ano passado vão ter reajuste menor, proporcional aí, porque não receberam os 12 meses inteiros. E eu vou destacar agora aqui
uma notícia do G1 repercutindo exatamente, né, essa divulgação das tabelas, dos valores do reajuste do INSS. E o curioso é uma tabela que o G1 publicou, você vem rolando a matéria aqui mais para baixo e você acha isso daqui, olha, o reajuste dos valores dos benefícios do INSS. Ou seja, quem recebia R$ 1.100, por exemplo, em 2021 vai receber agora R$ 1.212. Quem ganhava R$ 1.200 vai para R$ 1.322, R$ 1.300 vai para R$ 1.432 e por aí vai até o valor final, quem recebia R$ 6.433 no ano passado vai receber esse ano R$ 7.087. E não é só isso não, o G1 calculou aí o reajuste, olha, dependendo de quando você começou a receber esse benefício em 2021. Por exemplo, os beneficiários que começaram a receber o benefício em janeiro de 2021 tiveram reajuste de 10,16%. Quem recebeu em novembro de 2021 vai ter reajuste agora de 1,58%. Bom, vocês acompanharam então, meus amigos, a explicação do aumento salarial que entrou em vigor, né, no primeiro dia desse ano. Mas agora, ótima notícia que o aumento de salário mínimo para o ano que vem foi anunciado. Nós vamos conferir agora a seguir qual é o novo valor. Uma ótima novidade, o valor do salário mínimo irá aumentar para o ano de 2023 e terá um novo reajuste para todos os beneficiários do INSS. Muitos brasileiros vivem apenas de um salário mínimo e com a alta dos preços de comida e consumo está cada vez mais difícil sobreviver com este salário. Ocorre que o salário mínimo não acompanha as altas de preço, gerando uma grande preocupação aos brasileiros sobre o seu sustento. Foi enviada, pessoal, ao Congresso Nacional o projeto de lei de diretrizes orçamentárias para o ano de 2023. Isso significa, então, que uma das propostas desse projeto enviado ao Congresso Nacional é o aumento do salário mínimo para o ano que vem. Nesse sentido, a estimativa do valor será feita com base no INPC, que é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor. Esse mesmo índice é o responsável por medir o avanço da inflação no Brasil. O valor do INPC está em alta e trouxe uma boa notícia para quem recebe salários mínimos, tá? No mês de abril, o governo previu uma variação de 4,25% para 6,70% no INPC. Ou seja, houve um aumento aí de quase 3 pontos percentuais. Por outro lado, no mês de abril, a Secretaria do Governo elevou de 6,7% para 8,1% a projeção do INPC neste ano. Mas então, quanto será o aumento do salário mínimo com esse aumento aí de 8,1%? O reajuste do salário mínimo será maior do que o que era esperado para 2023. É provável que o salário mínimo subirá de 1.212 para 1.310 com 17 centavos no ano de 2023. Dessa forma, o aumento resulta em uma elevação de R$ 98,00 com 17 centavos no salário mínimo vigente deste ano de 2022. No entanto, uma outra informação que nós temos aqui é que esse valor pode aumentar ainda mais, pessoal, devido então ao alto índice de variação da inflação, pode ocorrer alterações no valor do INPC. Porém, se a inflação verificada no acumulado de 2022 não for o mesmo das estimativas oficiais, o governo então deve rever o valor do salário mínimo, pois a Constituição Federal garante que o reajuste não pode ser inferior ao valor da inflação. E os reajustes dos benefícios pagos pelo INSS, como é que vai ficar então? O governo vai ajustar o salário mínimo de acordo com a inflação do período. De acordo com o Departamento Intersindical de Estatísticas e Pesquisas Socioeconômicas, o salário mínimo é a base aí de pagamentos de mais de 56 milhões de brasileiros. Do total destes 56,7 milhões, 24,2 milhões são beneficiários do INSS, ou seja, são aposentados, pensionistas e entre outros beneficiários do INSS. Portanto, o valor do salário dos beneficiários também vai aumentar, pois é reajustado de acordo com o valor do salário mínimo anual. E agora, claro, para finalizar, eu quero que você comente aí se você gostou desse aumento concedido pelo governo federal. Claro que, como eu passei para vocês, pode subir ainda mais, né? Tudo depende aí da inflação, mas nós temos aí um aumento de quase R$ 100 estimado para 2023. E aí, o que você achou? Bom ou ruim? Comenta aqui embaixo a sua opinião, se você achou bom ou se você achou ruim, tá certo? Essa foi a nossa live de hoje, agradeço a vocês que acompanharam até o final, peço para que você já compartilhe essa live, manda aí essas informações
nos seus grupos de WhatsApp, nos seus grupos de Facebook, porque são informações de muita importância mesmo, que todos os beneficiários precisam saber para ficarem bem informados referente aos seus benefícios, né, pessoal? É sempre importante e é bom ficar sempre bem informado com as notícias. Agradeço a todos vocês, novamente reforço que é importante você compartilhar, então já aproveita para mandar aí para todo mundo que é seu amigo, que é seu conhecido. Obrigado pela presença de cada um de vocês aqui. Não perde tempo, aproveita, se inscreve para receber todos os dias as últimas notícias sobre o seu benefício e fica ligado nas informações, fica ligado aqui no nosso canal, porque daqui a pouco estaremos de volta no ar com mais informações para todos vocês. Muito obrigado, um forte abraço para vocês e nos vemos então no próximo vídeo. Até mais!